outra característica sua também, que você criou algumas frases icônicas, né? Você tinha o Paulo Borracha também quando era comentarista, mas você, o pessoal sempre lembra. O rapaz escreveu aqui, o Rodrigo Ribeiro, suprassumo da banana ouro. É, o puro sumo da banana ouro. Às vezes, outro dia eu fui tentar traduzir, mas eu querendo explicar que o sumo não era o suco, é o sumo, é o que sai aquele. É o tipo um sprayzinho. Quando você abre a tangerina. Mas Muito é bacana. aquilo, é o puro sumo da banana ouro. E teve um evento também que agora eu estou lembrando de cabeça, que de outra vertente sua, que também, às vezes o canal, não sei como é que funcionava, mas pô, vai ter que ser joinha, você vai ser o comentarista da luta. Aí você matava no peito e jogava nas 11. E eu lembro de Claro. um evento que era chamava Ultimate Ultimate, que era a luta, essa luta foi do Dan Severn contra o Shamrock. Aí teve uma hora lá que acho que foi o Borracha que falou assim: é, lembrando que isso aí seria um upper, né? Só que aí, como era com a aberta, você falou assim, então virou um tupper, né? Porque era isso. Um upper estilo tapa, né? E aí o narrador morreu de rir, não sei se era o Lucas Pereira. acho que era o Lucas mesmo. Então, assim, você tinha umas coisas assim, umas sacadas que eram Ah, é geniais. umas tiradas ali, cara, que ali a gente, porra, cara, a gente inventava, né? E era, porra, ali, cara, a gente ficava ali, ninguém sabe o que que a gente passava ali naquele, porra, naqueles cubículos ali, porra, as transmissões eram sensacionais, né, pô? E o Paulo Borracha também tomava aqueles produtos, aí de vez em quando ele soltava uns puns lá. Pô, meu irmão, ninguém tinha que levantar para. Meu irmão, era uma tragédia, meu irmão. E vira e mexe, ninguém, porra, queria me suspender. Uma vez eu falei um negócio, aí tinha um maluco, e a gente não podia derrubar o evento, né, cara? Quando você está comentando, você tem que ter uma certa sensibilidade, você não pode derrubar a luta ou o evento, entendeu? Mas, pô, tinham lutas que eram, pô, trágicas, né? Uma vez eram dois caras, eram dois pesos pesados, mas extremamente gordos, né? Aí um pegou as costas do outro, aí o cara dava duas, e fazia um barulho desagradável, era. Aí agarrava de novo, aí parecia que estava na garupa da moto, né? Aí porra, eu não me lembro se foi o Lucas, aí ele falou assim: porra, Joinha, agora como é que você descreve aí essa luta? Ele, ah, Lucas. Aí eu falei assim: ah, Lucas, isso daí para mim é sexo sem penetração. Aí daqui a pouco os caras, porra, cara, tá maluco? Aí neguinho já começou a tocar o telefone: o que que esse cara tá falando? Não sei o quê. Aí acabaram me suspendendo, mas. Não tinham ninguém para me substituir, aí eu acabei voltando uma semana depois.